pessoal, estamos aqui agora com o queridíssimo Paulo Betti para falar um pouquinho para vocês da peça que foi sucesso primeiro lá no Brasil, né? E agora tá em sucesso aqui em Portugal. É um prazer estar aqui com você, Paulo Betti, e nesse roteiro seu tá bem puxado, né? É uma, como dizem aqui, digressão, né? Bem diferente. Nós não estamos só nos centros principais, mas a gente está indo também para os lugares mais distantes. Vamos para Açores, vamos para a Ilha da Madeira. Enfim, está muito interessante. É puxado, mas é interessante. Agora, Paulo, autobiografia, autorizada, autorrisada. Houve uma brincadeira aí, né? Foi um amigo meu que brincou com o título, porque a peça é muito engraçada, né? As pessoas riem muito. Então ele falou, por que você não bota autobiografia, autorrisada? E assim, às vezes eu coloco, provoca um certo ruído, né? Porque é autorizada, né? É uma forma, no título já tem essa brincadeira de autorizar a própria biografia. Evidentemente que é uma escolha de momentos da minha infância e da minha adolescência. E que eu... Alguém dizia, mas o que tem a ver, né? Uma pessoa falar da sua própria história, contar a história da sua família, isso não tem graça, né? Às vezes você tem essa dúvida no ar, assim, se vai ser interessante ou se vai ser chato, né? Então eu faço uma brincadeira com a plateia. Se alguém achar chato e não gostar, vai falar comigo olho no olho no final do espetáculo, devolvo o coisa. Tô brincando. Eu já fiz 10 apresentações aqui em Portugal e há um entendimento perfeito do público. O público curte a peça, o público se diverte com a peça, o público ri nos mesmos lugares que ria no Brasil. As piadas funcionam da mesma maneira. Uhum. Isso é... Eu, quando estreiei, foi em Macedo de Cavaleiros, eu falei, puxa, fiquei em dúvida se ia haver a conexão, né? Se ia... Havia ligação com a peça, e houve. As pessoas se interessaram. E é isso, é uma temporada puxada. Tô indo para teatros inusuais, assim. Aqui não, aqui é um teatro... Geralmente nós temos ido para bons teatros. Uhum. Os teatros são bons, os equipamentos são ótimos, tem sempre público. E tá uma delícia, porque nós estamos cruzando Portugal já 3 vezes que eu venho para o Porto. Não, eu fui olhar o Você viu roteiro, nosso mapa? Tá... Nosso roteiro é bem... É de norte a sul. É de norte a sul, as pessoas estão surpresas. Mas a gente vai com uma carrinha e o cenário vai na carrinha, nós todos vamos nos revezando ali, dirigindo, e a gente chega nos teatros da montagem, eu durmo um pouquinho assim no sofazinho. Eu estou fazendo essa reivindicação, em todos os teatros tem que ter um sofazinho onde dê para descansar uma horinha. E tem sido muito interessante do ponto de vista da divulgação, né? O teatro não é só aquela pessoa que assistiu a peça. Exato. Essa pessoa é fundamental, indispensável, porque ela que compra o ingresso, ela vai ao teatro, ela está lá presente e participa e ajuda você a fazer a peça. Porque metade da peça é o público, uhum. É a reação do público, né? Então essa pessoa é fundamental. Mas tem aquela pessoa que assiste só a entrevista, ou que desejou ir ver, que viu a premissa e achou interessante. Olha que interessante isso. Então a premissa é essa, quer dizer, é a história do meu avô, que é um imigrante italiano, que vem da Itália para o Brasil nos anos 1890 para fazer fortuna, né? Que foi essa ideia que o governo brasileiro vendeu para os italianos. Exato. Um desejo de embranquecimento do país, vendeu-se a ideia de que aqui brotava ouro do chão. E lá a situação na Itália estava muito difícil nessa época. Então eles vieram para o Brasil, meu avô acaba trabalhando com fazendeiro negro. Meu avô, imigrante italiano, é um empregado, um quase escravo de um fazendeiro negro. Então essa mais ou menos é a premissa, a perspectiva. E eu sou o menino que observa essa situação
da minha família. Você era o mais novo, né? Eu era o mais novo de uma família de grande. Minha mãe teve 15 filhos, 7 sobreviveram, 8 ela perdeu. E depois as complexidades todas da minha família, o fato da minha mãe ser empregada doméstica, o fato do meu pai ter esquizofrenia. Então, essa mais ou menos é a premissa. E o humor, como forma de contar essa história, eu uso o riso, quer dizer... Você trouxe leveza à sua história. Em alguns momentos ela mergulha para a melancolia, para a dor. Então, é pretensiosa a peça, de uma certa maneira, porque pretende fazer as pessoas rir e também se emocionar. E tá rolando, as pessoas vêm me dizer, me emocionei muito, puxa, muito divertido. Que fantástico. Tá bacana. E você tem percebido, Paulo, a presença nas plateias da comunidade brasileira, portuguesa, como que tá isso? É misturado, é assim, sei lá, 20% são brasileiros, mas 80% são portugueses. Sempre tem uma quantia de brasileiros assim nessa proporção, mais ou menos. Não é assim a maioria de brasileiros, não. A maioria esmagadora são de portugueses, porque... Foram os papéis marcantes, né? Na Tieta... Exato, os personagens, principalmente o Timóteo. Dois personagens que têm o T como início. O Timóteo e o Teodoro Pereira. Os Trinques e o Curiosis, esses marcaram aqui, de alguma maneira. O público vai para conhecer também... vai para ver o ator, né, que fez. É incrível aqui em Portugal a noção da novela brasileira. Esse personagem meu, o Timóteo, ficou muito marcado. Eu fiquei muito marcado com esse personagem aqui. E é marcado de uma forma positiva, porque ele era um personagem engraçado, né? E sempre que eu encontro as pessoas, elas já abrem um sorriso. Assim. E nesse caminhar aqui para Portugal, as pessoas têm reconhecido? Como que está isso? É a todo momento, que é muito bacana. Um carinho, né? Em Lisboa, muita gente da Guiné, de Luanda, né? De Angola. Muita gente mesmo, os portugueses todos têm a história do Timóteo, que passou, acho que o Timóteo, a novela Tieta, ela acho que tem 90, né? 90. Ela passou uma vez por ano, todo ano passou. Então já passou 30 vezes, 40 pegou vezes. Pegou várias gerações. Pegou todas as gerações, todo mundo viu o Timóteo. Uhum, perfeito. Agora, Paulo, falando um pouquinho da peça. Deve ser muito forte mexer nas memórias. Você foi usado, né? Eu queria fazer um monólogo e eu estava planejando fazer um monólogo pela facilidade, então, ser mais fácil viajar e ter a possibilidade de fazer assim, uma excursão grande e fazer um pouco o que eu gosto também, que é esse lado do debate, do encontro com o público, dessa troca de experiências. Então, eu queria fazer um monólogo e quando eu... percebi alguns amigos, sua história é muito interessante, essa história do seu avô ser o empregado do fazendeiro negro é interessante, essa coisa do seu pai, as histórias da sua avó que você conta, porque eu sempre contei as histórias para os amigos, teatro é muito isso, né? Então, mas eu contava sempre fora de cena, né? E aí as pessoas me convenceram, eu me convenci de que valia a pena eu mesmo escrever. Quando eu percebi que eu devia escrever o monólogo, eu já estava pronto, eu já tinha tudo escrito. Isso foi muito interessante, porque na verdade você foi registrando isso ao longo da vida. Eu sempre fui o menino que tomava notas. Quando eu era garoto, diante dessa história da minha família e assim, algumas barras pesadas que tinha nesse sentido, né? Eu, adolescente, eu tinha que internar meu pai. Ajudar a botar uma camisa de força nele e levá-lo para um lugar chamado Associação Protetora dos Insanos. Olha o nome do lugar. Então isso era muito dolorido, porque era na adolescência era uma traição com meu pai, né? De uma certa forma eu tinha que enganá-lo para poder, junto com os policiais, aprisioná-lo, né? E eu ficava muito
muito dolorido com isso e eu encontrei essa maneira de extravasar, que era escrevendo. Eu escrevia, eu anotava. E isso era terapêutico, hoje percebo. Era uma forma de eu diluir aquilo, de eu tentar entender aquilo e resistir como podia aquilo, né? Aí eu escrevi. E quando eu resolvi fazer, eu fui consultar esses papéis e caixas e cadernos. E tinha um caderno grande também. E estava tudo anotado ali, os diálogos. Já tinha história. Estava tudo pronto. Depois foi cortar, né? Uhum. A coisa mais complicada. Eu escrevi muito rápido, foi um vômito, de uma certa maneira. Mas depois eu tive que ir cortando, porque estava muito longo. Tinha 4 horas no início. Isso no Brasil, antes de estrear, quando nós fazíamos leituras assim, experimentais, né? Aí foi. E fui cortando. E Portugal, acho que tem a melhor versão. A melhor forma da peça está aqui em Portugal. Porque aqui cheguei a 1h25. E está bem... Porque tinha que cortar meu irmão, tinha que cortar minha mãe, cena do meu pai, a foto do meu... Tinha que me cortar eu mesmo, entende? Então foi muito difícil. Eu, nesses 5 anos que eu estou viajando com a peça pelo Brasil, ela foi se aprimorando, uhum, no sentido de ficar mais enxuta. E agora tá, acho que no, que Portugal estreamos tá com uma versão no ponto. Acho que é isso aí. Fantástico. E o Paulo Bete, ator, quando surgiu? Isso é contemplado? Chega nesse momento na peça ou não? Não chega. O que eu mostro foi o universo que eu, vamos dizer assim, me formei. A mente, vamos dizer assim, o caráter, a visão de mundo, tudo isso parte do universo da família, da sua pequena aldeia, do lugar de onde você veio. E é sobre isso. Quando eu vou para a escola de arte dramática, que é o momento que eu defino mesmo que eu queria ser ator e tal, aí a peça acaba. Não tem a carreira, né? A carreira não está contemplada, porque a carreira... Mas ela chega no ponto... No ponto da partida, no dia que eu vim embora. Quer dizer, na hora que você sai e vai para, vamos dizer assim, para a aventura, né? Para a jornada, né? E isso está na peça e está o mundo mágico, o mundo onírico, digamos assim, o mundo da alegria, da diversão e do sofrimento, e depois a ida para a cidade, né? Eu quando eu vim para cá, quando soube que estava firme, que ia sair mesmo essa digressão, eu comecei a procurar uns autores portugueses para eu dar uma lida, né? Porque a gente tem conhecimento da literatura portuguesa na escola, né? Sei lá, Camilo Castelo Branco, Alexandre Herculano, essa de Queiroz, Camões, Fernando Pessoa, Saramago. Aí eu peguei, fui lá no Walter Hugo Mãe, que é um autor que está muito, muito bacana, escreve muito bem. Tinha o José Luiz Peixoto também, mas de Jamília, escreveu um livro lindo chamado Luanda, Lisboa, Paraíso, que é um livro que ganhou um prêmio muito importante, Oceanos. Jaimília, uma escritora portuguesa e angolana. Estava lendo também Isabel Figueiredo, que tem um livro, Caderno de Memórias Coloniais, também, que é muito interessante. Mas, de repente, apareceu Miguel Torga. Miguel Torga é um autor português incrível. Eu tinha 5 livros dele, já tinha 30 anos que eu tinha esses livros. Nunca tinha... Abriu. Nunca abri. Eu olhava assim, de vez em quando abria, mas nunca peguei para... Pulou da prateleira um livro do Torga no meu colo. E daí eu percebo, o Torga viveu no Brasil nos anos 20, 1920, dos 13 aos 18 anos, trabalhando em Minas Gerais, numa fazenda, como caçador de cobras, como vaqueiro, como lavrador. E depois veio para Portugal e se tornou um dos escritores, voltou para Portugal, né? E um dos escritores mais importantes de Portugal,
sendo até considerado um injustiçado do Prêmio Nobel, né? E tinha tudo a ver comigo, porque ele passou exatamente esse período da infância e da adolescência, que é o período que eu retrato na peça. Uhum. Então, daí eu vim para Portugal com o Torga. Uma grande inspiração. É uma inspiração incrível, realmente. Um escritor, um poeta, eu fui médico também, coisa que eu também quase fui. Então, E está sendo muito bacana, porque eu estou conhecendo esse Portugal mais profundo, né? Assim, estamos na estrada. Perfeito. E voltando, terminando essa temporada aqui em Portugal, voltando para o Brasil, já tem novos projetos em vista? Sim, eu tenho agora no Brasil uma novela que tem um título provisório ainda de, acho que, Intensa Magia. E vai ser uma novela da Globo. E esse é o próximo trabalho. E vamos continuar a digressão da autobiografia autorizada pelo Brasil. Autorizada pelo Brasil. Vamos continuar viajando nos finais de semana. Botar a peça continua na estrada, né? Perfeito, Paulo. Só tenho a agradecer essa conversa maravilhosa. Esperamos vocês dia 21, tá? Dia 21 no Espaço Vita, em Braga. Fica aqui o nosso convite. Vou passar aqui para vocês. Ó, hoje nós estamos aqui em Póvoa de Varzim, mas dia 8 e dia 9 de fevereiro o Paulo Bete estará em Oliveira do Bairro, 14 de fevereiro em Vila Real, 15 de fevereiro em Matosinhos, dia 21 de fevereiro aí em Braga, no Espaço Vita, estaremos lá novamente. Ah, no dia 22 de fevereiro no Castelo Branco, 29 de fevereiro em Lisboa, dia 6 de março Faro, dia 13 de março em Arcos de Valdevez, vai voltar para pertinho de Braga novamente. Temos aqui dia 14 de março Madeira, ai que inveja branca. Vamos lá, 22 de março, Miranda do Corvo. E depois, 27 de março, Açores. É, nos trinques, pra ninguém botar defeito. É pra ninguém. Eu que vou ter que fazer isso? Meu Deus do céu. Olha, mas esse roteiro tá fantástico. Tá fantástico, tá muito bom. E o bom é que Portugal inteiro e os brasileiros que estão aí espalhados por todo esse país vão poder privilegiar e curtir, se deliciar um pouquinho com Paulo Bete. Bom, só tenho a agradecer, Paulo, muito obrigada pela presença aqui hoje e esperamos vocês lá em Braga, hein? Muito obrigado. Tchau, tchau. Me aguarde, querido, me aguarde. Autobiografia autorizada. Uma magnífica interpretação de Paulo Bete numa visão surpreendente e hilariante da sua história de vida. Um espetáculo inesquecível que não vai querer perder. Ah, por hoje chega de veneno.